nós vamos aprender palavras com a letra D. Isso mesmo, D de dinossauro. Da, de, di, dó, du, dão. Dado. Como podemos fazer para formar a palavra dado? São duas sílabas. Da, do. Qual é o da? Isso mesmo, D com A. Qual é o do? D com O. Agora temos dado. Dado. Vamos formar a palavra dedo. D com E. Do. D com O. Muito bem. Agora temos do. Dedo. Dia. Vamos formar a palavra dia. São duas sílabas. D com I. Agora nós precisamos da última parte. A. E não tem o A sozinho. Vou pegar o A em outro lugar. Aqui. Agora temos A. Formamos assim a palavra dia. Da. De, di, do. Deudo. Tio, ó. Deão. Dão. Ma. Mé. Mi. Mó. Mu. Tio, ó. Mão. Agora vai aparecer outra família silábica. Na. Né. Ni. Nó. Nu. Tio, ó. Não. Dominó. Agora vamos precisar de 3 sílabas. Dó, mi, nó. Qual é o dó? É o D com O. Qual é o mi? Mi. Mi. E para terminar, nó. No. Agora temos dó, mi, nó. Dominó. Muito bem. Cada dia você está mais esperto. Continue assim e vejo você no próximo vídeo. Beijinhos e até o próximo!